Bob Binotti está aqui conosco, representando a Delta Fértil, atendendo toda a região aqui, pegando aí uma área fantástica, grande mercado na área do agronegócio, e a Delta Fértil vem trazendo no Cultiva realmente um grande produto. Eu sei que tu tens um conhecimento, também produz, e isso traz para a gente informação. Que a melhor coisa é falar com o agricultor que aplicou o produto, que colheu e o resultado. Esse é o melhor teste que dá para ter. Sem dúvida. Hoje a gente tem um produto que dificilmente você vai encontrar algo parecido no mercado, com as concentrações da forma que o Cultiva tem e com o resultado que ele traz. Isso, além de estar sendo gratificante para quem vende, é mais gratificante ainda quando você vê o produtor te dizer que está feliz com o que viu, com o que obteve com o Cultiva. É um produto diferente, ele traz uma solução em geral, uma nutrição completa para a planta, e é bom estar fazendo parte desse time. E sempre digo, espero poder estar trazendo essa solução, essa novidade para mais gente. Onde é que eu posso aplicar? Para o público, tu está envolvido todo o tempo, tu tem ideia concreta. Para nós passar para o público, que cultura eu posso aplicar o Cultiva? O que tem folha e produz, a única coisa que você vai tomar cuidado é com as dosagens. Cada cultura uma dosagem, mas falando de uva, que é a nossa vamos dizer assim, o nosso carro-chefe, o que traz mais felicidade para o meu mercado, você vai fazer 10 aplicações no ciclo todo, divididas em 1 quilo por aplicação, isso num hectare, meio que geral. Tem algumas culturas que é um pouquinho menos, mas isso tudo a gente explica para cada agricultor e dependendo de cada variedade que ele planta. Qual a área de abrangência, Bruno? Farroupilha, Flores da Cunha, Nova Pádua, Caxias do Sul, uma boa parte dela, Carlos Barbosa, Garibaldi e expandindo aí afora. Tem muito serviço. Tem uma projeção de crescimento na tua empresa, lá no teu negócio? Nesse último ano crescemos 200% e a projeção para o próximo ano é repetir ou melhorar. Que beleza. Como é que eu entro em contato contigo, Bruno? Pelo 54-984-181297, meu telefone particular, ou pelo telefone fixo 3259-7047. Bruno Bobinotti, fazendo parte dessa família, dessa estrutura Delta Fértil, num evento especial esse ano aqui no Chateau Lacave, falando da projeção, do crescimento, da tecnologia agregada. Delta Fértil tem na cara do Bruno um cara disposto, novo, para apoiar o produtor do agronegócio no dia a dia. Entre em contato com gente realmente preocupada em melhorar o processo, nós vamos melhorar o nosso agronegócio e a resposta para a Serra Gaúcha, para o Estado e para o país.